do Zé Geek aqui trazendo mais um EP da nossa super série de Ark Fjordur Vanilla, ao lado meu sempre do Abel. Salve, não se atreva. Ah, tá barata a bala, né? Barata. Vem chegando, galera, não esquece de conferir no canal do Abel a nossa série de Ark Ragnarok Vanilla, tá? Lá a gente tá viajando por vários mapas e não esquece também de deixar o teu like aí no vídeo, né? Eu tô vendo que o Abel tá tentando me sacanear, mas eu vou até correndo descobrir com ele. E ó, é o seguinte, galera, evento de ação de graças, o evento do Peru, o evento Turkey Drive, a da Abel, chegou e vai até dia 7 de dezembro. Então... Até o final! Para, Abel! Até o final! Sai daqui! Sensino, sai galera. Daqui! Seguinte, galera, o evento vai até dia 7 de dezembro, então se vocês querem aproveitar, esse é o momento. Vocês vão encontrar vários perus espalhados pelo mapa e matando eles, vocês vão conseguir essas fúrculas aqui, ó, que tem um desenho ali, e vão conseguir fazer todos os itens na panela. Medusa, onde faz os chibis? Eu tô recebendo muito comentário assim. O que que vocês vão fazer, galera? Vocês vão colocar outra panela no chão, ou demolir essa sua, ou se tiver a opção de recolher, você recolhe e põe no chão novamente e vai aparecer a opção de chibi pra vocês. Porque buga, as panelas estão bugando, mas é só tirar a panela e colocar de novo que vai aparecer os chibis pra fazer, beleza? Então, todas as skins vocês vão fazer com fúrculas, galera, que tem que matar, então, os piruzinhos pelo mapa. Inclusive, dá pra você summonar o Dodô Rex, galera. Olha só que legal, com 400 ossinhos. Mas, como vocês sabem, não é uma tarefa nada fácil pegar esses ossinhos. Então, no vídeo de hoje, a gente vai em busca e vai tentar fazer essa skin aqui, ó. Eu quero ver se eu faço a minha e o Abel consegue fazer a dele, ó. Essa daqui de peru, gente, que veio no ano passado. Inclusive, se você quiser saber tudo sobre o evento do Peru, tem vídeo aí no canal, vou deixar aí no card pra vocês, tá bom? Clica aí no link que vocês vão estar assistindo e conferindo tudo. Bom, antes de tudo, antes da gente sair em busca dos perus, eu quero mostrar aqui pra vocês o que temos aqui fora, gente. Nossos carcarodontossauros estão adultos aqui, ó. Eu pintei a cela do meu de vermelho, do Abel de ciano. E esses outros dois aqui são os pais, ó. Esse aqui é o ruim, gente. Esse aqui é o nível 85, que tá com uma cela boa, inclusive... Já vou pegar essa cela dele pra colocar em outro, né? E esse daqui é o outro pai que tá com a cela 82. Ou seja, eu pintei as celas à toa, porque eu vou ter que trocar as celas de novo, gente. Pintei a cela, mas eu vou ter que trocar. Vou ter que colocar esses daqui que são bem melhores. Lembrando que essas celas nós pegamos na Caverna do Gelo. Tem vídeo aí no canal, tem live na Twitch pegando. Meu anjo, voltou a cor padrão a cela, porque essas daí são as melhores. Pode pegar, não sei se você vai de carcarodontossauro ou de giga. Ah, esses são os gigas, ó. Esse aqui é o meu, ó. Ele tem 38 pontos em dano, ele ficou com 428 e acho que o do Abel é igual. Ficou com 428 também, 38 em dano. E esse outro aqui, 38 em dano também, mesma coisa, galera. Então, nós vamos em busca dos perus, galera. É, já abriu... Pegar o peru! Bora pegar os perus! Eu já abri o mapa aqui. Deixa eu pegar pelo menos uma tinta pra pintar a minha cela, gente, que eu vou comer o carcarodontossauro e eu fico triste porque ele não é colorido, mas é o que temos, né? É o que temos. Eu deixei aberto aqui, gente, vou até deixar na tela pra vocês aí, onde vocês vão encontrar muitos dodôs no mapa. Na verdade, assim, não são muitos, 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 porque esse mapa aqui é meio complicado de dodô. Mas nesse mapa aí, vocês estão vendo na tela que a parte verde é a parte mais fácil de vocês encontrarem dodô, tá? Segundo a nossa querida Wiki, então a gente vai estar indo pra lá. Eu vou de carcarodontossauro, o Abel vai de giga, tá, galera? Então, ó, eu vou pegar e guardar ele aqui dentro da minha cryopod e vamos pegar o nosso Desmodos e teleportar pra lá. Você tá indo pra onde, meu anjo? Vanaland ES. Vanaland ES, é onde o Abel está indo, tá? Eu vou pegar o meu Desmodos aqui, cadê meu Desmodos? Tá aqui. Já vou aproveitar essa tinta que sobrou aqui e vamos pintar a cela dele, gente, ó. Bem facinho de pintar a cela dos dinos, é só arrastar a tinta pra cima aí, ó, e pintou. Eu vou... Deixa eu ver o que mais que eu posso pintar. Eu posso pintar, por exemplo, minha picareta, ó. Escolha a região de cor que eu quero, essa aqui, ó. E pronto, já tem a picareta pintada. Show de bola. Bom, onde tem bastante, galera, enquanto o Abel vai numa região, eu vou em outra, é nas praias, ao redor de toda a praia vocês vão encontrar, tá? Vamos ver aqui na frente. Lembrando que nós precisamos, meu anjo, de 100. Então, você tenta pegar 50 e eu tento pegar 50.
pra gente poder cada um fazer uma roupinha, tá? E os perus, galera, vão nascer no mesmo local que tem os dodôs. Então, onde tem dodô, tem peru. Provavelmente, né? Durante o evento, você vai encontrar assim. Vamos ver aqui, guardar o nosso bichano. Tá cheio de... Aí, vou guardar esse aqui, galera. Não vou perder a oportunidade, não. E agora, eu vou jogar o nosso bichão aqui. E agora, temos que sair em busca dos dodôzinhos pra encontrar os perus junto, galera. Vamos ver o que a gente vai encontrar por aqui, ó. Tem um drop... Eu não vou pegar aquele drop ali, não. Aqui, mais ou menos, já vai ter dodôzinho. Vamos vendo com bastante calma. Eles são tão pequenininhos. Só que o dodô, você consegue ver de longe, né? O peru também é bem diferente, porque ele é bem rápido. Ele fica teleportando quase, de tão rápido que o bicho é. Aqui! Achei três, Isabel! No mesmo lugar! Aí, galera, ó. Os perus, eles não vão te atacar se você chegar perto dele. Se você bater nele, eles vão te bater daí. O nível padrão deles é 250, ó, e eles ficam no mesmo spot dos dodôs. Uma coisa que acontece é quando você bate um peru, todas as criaturas que tem ao redor vão te atacar também. Então tem que tomar cuidado pra ver o que tem ao redor pra você não acabar morrendo. Criaturas que eu recomendo vocês usarem pra matar os perus. Carcarodontossauro e Giga, Rex, até Shadowmane, mas tem que ser um Shadow muito bom. E ó, eu dou muito dano neles, galera. O Carcarodontossauro dá muito dano neles, ó. Tá vendo? Dá um dano do cão, ó. Vamos tentar. Ah, eu queria pegar a taxidermia deles, galera. Quero pegar a taxidermia. Eu vou matar esses daqui e vou lá na base. A base aqui do ladinho. Eu vou lá na base pegar a ferramenta de taxidermia. Eu quero ver se eu consigo fazer uma taxidermia dele. Teve alguém que falou pra mim farmar o peru de motosserra. Mas eu acho que não faz sentido, não. Porque o osso vem antes, né? Ele dropa. Não faz diferença. Mas vamos matar esse aqui. Daí a gente vai lá tentar pegar a taxidermia. E ó... Já consegui 8, galera, 8. Vamos lá pra base pegar agora a ferramenta de taxidermia. Ferramenta de taxidermia em mãos. E agora sim a gente vai tentar pegar uma taxidermia de algum peruzinho, tá, galera? Vamos ver o que, que a gente vai conseguir fazer. Se é que vai dar, né? Vamos ver, ó. Fica de olho, são pequenininhos. E fora as criaturas coloridas pelo mapa, né, gente? Ó, tem dodô aqui, ó. Tem dodô aqui. Tem dodô aqui. Cadê os peru? Os dinos coloridos pelo mapa tá top, hein? Tô vendo... Eu vou matar esse dodô. 8? Olha, a Bel tá com 8 fúrculas e eu estou com... 8 também. Tô com 8. Aí, ó. E fora que a gente vai upando já o nosso bichão, né, gente? Olha essas cores, galera. Agora tem a cor ciano. Ai, que lindo, gente. Que lindo. Foca, Medusa. Foca, Medusa. Vamos ver o que mais a gente vai encontrar. Cadê vocês, perus? Eu preciso de uma taxidermia de vocês. Então é isso, gente. É sair em busca dos peruzinhos. Ó, tô olhando mais ou menos aqui no mapa onde a gente pode encontrar. É toda essa praia aqui. Na verdade, voltando essa praia. Vamos ver se a gente acha mais algum. Tô voltando, galera. Voltando pra esse lado. Ó, aqui é uma base. Essa base que eu nasci. Eu vim pra cá, ó. Essa praia toda branca ali, ó. Vou tentar procurar por ali. Mas é isso, não tem segredo. Vamos lá, Carcarodontossauro, me dê sorte. O bicho é tão pequenininho que você quase não vê. Ó, dodô tem aqui, ó. Mas cadê eles? Não tô vendo. Os dodô tão lindos, gente, tão coloridos. Aqui na praia... É que na praia também tem muita casinha, né, Abel? A galera faz bastante base aqui. Eu tô tendo bastante dodô, mas... É, eu achei na hora que eu cheguei, ó. Tem mais dodô aqui, ó. Esse mapa, ele é bem... É, o local que vocês podem encontrar muito, The Island, Valgueiro, a Bel falou também. Valgueiro, lá praia, é, tem bastante. Eu tô vendo só os dodô, mas eu vou matar esses dodô pra ver se eu bato num peru sem querer. Vamos ver. Vamos ver. Eita, que susto, Rex, louco. Ai, que lindo bicho. Vocês viram? Esse bicho aqui vai ficando muito rápido, isso é bom. Quanto mais ele come, mais rápido ele fica. Gente, é um trabalho de formiguinha, tá? Ó, dodô. Dodô tem aqui, ó. Dodô... Aqui, ó, peru. Ó, aí, achei mais um. Agora é cuidar pra não comer a carne dele, né? Pra me poder tirar a taxidermia dele. Hora que aparecer que eu matei o peru, eu desço pra pegar a taxidermia dele, galera.
Vou mordendo com calma, ó. Aí, matei, matei, matei. Não come o corpo, Carcarodontossauro. Não, não come. Bati, peguei, peguei, peguei. Peguei a derme dele, aí. Uau. Aí, galera, derme do peru, ó. É, tem uns bem bonitos, ó. E não, ó, aqui dentro dele tem as quatro fúrculas. Então não adianta a gente farmar com motosserra, essas coisas, porque vai dar a mesma coisa. É um drop, tá? Ele não vai, tipo, você vai farmar do corpo dele. Vocês entenderam, né? Deixa eu colocar aqui dentro, ó. E uma dica é vir aqui, configurações de coleta e desativar a coleta, pra você não ficar recolhendo muita carne, tá? Vamos ver, ó. Mais dodô aqui. Eu tô com... Deixa eu ver. Eu estou com 12, Abel. Tá com quantos? Oito. Oito ainda? Ih, tá perdendo. Entendi. Aqui, achei mais um. Ha, ha, ha. Vamos ver, ó. Mais um. Ah, esse ano, Abel. O peru esse ano. Esse aqui eu quero uma taxidermia também, hein? Vamos ver. Ó, vai com calma. Aí, matei, matei, matei. Agora eu desço correndo lá e pego a taxidermia dele. Meu, tô muito animada pra ver como vai ser isso aqui. Consegui pegar a taxidermia do azul. Show, gente, que massa! Vamos ver se tem mais algum. E agora estamos com 16. Ah, vai me passar? É, Abel joga. Tô de olho. O Abel tá com 3 perus juntos ali, ó. Nossa, olha essas Reaper ali dentro. Lembrando, gente, que esse servidor tem cross com outros servidores, tá? Com outros servidores não, com outros mapas dos servidores do Abel. Todos são servidores do Abel. Então a galera consegue ir para outros mapas, matar peru, domadino e tudo mais. Ó, escutei barulho de dodô. Tô vendo só o dodô. O peru você consegue ver ele mais de longe porque ele é maiorzinho. E ele fica andando super rápido, é algo anormal, assim. Vamos comer aqui, tô com fome. Beleza. Continuar aqui a nossa praia. Ó, por toda essa praia vai ter, galera. Deixa eu ver aqui, ó, no mapa. É, a gente tá chegando no local que, segundo ali o mapa, vai ter bastante também. Vamos ver. Eu tô muito curiosa com a taxidermia, gente. Que bom que eu consegui pegar. Vamos ver. Dilo. 19. 19? Sim. Eu tô com 16. Ah, então ele dá em torno de 3 a 4, né? É, cada peru dá 3 a... Aqui, ó, mais um peru. Ah, aqui, galera. Mais um, ó. Eu tô na sua frente? Ah, sai fora! É, essa praia aqui tem bastante. Ali mesmo tá mostrando lá na... Eu vou ir onde você tava e você vem onde eu tô, entendeu? Pra gente... Pra ver se já nasceu. Pode ser que seja rápido o spawn deles, né? Não sei também. Ó, mais um aqui... Meu, isso é um dodô branco? Aham, tem um dodô branco, acho que tá devendo. Como assim? Gente, puro uma galinha, eu quero! Vem aqui, o dodô! Meu, um dodô branco, gente! Olha que dodô mais lindo! Caiu, derrubei ele, aê! Gente do céu, dodô branco! É sério, eu nunca reparei um dodô todo branco. Vamos ver aqui, cadê você, meu filho? Por uma pedra, tem a ponta da asa vermelha. Isso aqui é meu mesmo. Aí, vai, bichinho. Vou usar aqui umas frutinhas nele. Aí, ó, o dodô come rapidinho, gente. Ó, nível 50. Então tem umas cores do evento que são lindas demais. Esse evento agora. É, superou de Páscoa. Tem muita cor bonita. Tem várias cores novas. Quem assistiu meu vídeo sabe o que eu tô falando, hein? Aê, vai, bichinho, come. Aê! Gente, olhem esse dodô. É sério, eu achei muito lindo ele. Vai ser o Floquinho, sem dúvida esse aqui é o Floquinho, ó. Vou colocar aqui. Floquinho. E eu tenho que dar nome nos Carcarodontossauro que vocês viram. Ah, eu já sei o nome. Já sei o nome que eu vi que a Erika comentou. A Erika comentou o nome. E eu vou colocar nesse aqui, ó. É 6/33, esse aqui vai ser o calango, galera. O calango, é uma fêmea, a calanga, então. 6/33, calanga. Aí, ó. Ah, piteiro! Sai fora, piteiro! Oh, irritante! Morreu também aí, ó, viu? Vamos ver. Mais um dodô branco! Meu, olha a quantidade de dodô branco! Ai, foca, já peguei um, já peguei um. Já tô feliz, já... Foca. O Abel veio daqui. O Abel encontrou vários aqui.
Se encontrar algum aí, você me avisa, Bel. Porque é bom saber se o respawn dele tá sendo rápido ou não. Ainda nenhum? Achei um aqui, ó. Então aqui já respawnou. O Abel passou por aqui. Aí, ó, galera, tem um aqui, ó. Ó, vocês vão ver que eu vou morder ele e os bichos vão me atacando também, ó. Ai, peru. Ele tem muita vida, esse trem, gente. Eu vi um piteiro todo esse ano ali. Matei, matei. Beleza. Mais um aqui. 24, gente. 24 ossinhos. Vamos ver. Aqui temos um muro. O quê? Ah, eu quero os dois, Abel. O Abel achou um dodô ciano e um dodô amarelo. Eu quero os dois, meu anjo. 1,45, nossa, difícil da casa. 1,45 difícil? Por quê? O que é isso aqui? Ó, mais um dodô ciano aqui. Meu Deus. Mas, ó, é bom matar esses dodô pra spawnar o peru. Aqui, ó, peru aqui, ó. Dois peru! Dois peru! Boa. Aê, boa! Caraca, eu tô dando 2 mil de dano no peru? Ah, é porque eu já tô com 80 acumulado ali, galera. Vou tirar a taxidermia desse aqui, que ele parece ser vermelho com branco. Nossa, meu dano dobrou, gente. Vou tentar tirar desse aqui. Caraca, meu dano tá muito bom. Ah, Bel. Não acredito, tinha um ciano aqui e eu deixei ele passar. À toa. Vamos domando o Dodô, galera. Dodô é lindo demais. É, a clava, verdade. Dá pra fazer a clava. Ó, o Microraptor aqui, ó, aprontando as suas. Meu, eu tô dando muito dano, Abel. Você não tem ideia. 2 mil de dano. Carcarodontossauro é o monstro. Quantos já tem aí? Eu tô com 31. Aê, ó. Ih, Abel tá passado. 42, toreia. Duvido. Olha esse piteiro, gente. Esse evento aqui. Ah, o meu já tá com 100, Abel. Quando chega a 100, faz o quê? Carcarodontossauro. É o máximo de dano dele, né? Olha, galera, ele tá com acúmulo de 100 ali, ó. Tá vendo o Carcarodontossauro? Tá até vermelho ali, ó, na parte de baixo. Ou seja, ele já matou 100 criaturas. E esse é o dano máximo que ele vai dar, no caso. Vamos ver o dano máximo dele aqui, ó, desse strike aqui, ó. 2.897. Como que tá o teu, Abel? Peraí. O meu tá dando 2.357. É. É, então o Giga tá bonzinho ainda, hein? Aham. É, esse aqui tá dando 2.800 agora. Mais dois? Boa! Eu tô nessas ainda. Gente, se liga nesse piteiro. Olha essas cores, cara. Não consegui ver o nível dele. Vem aqui, piteiro. Nível 85. Olha isso! Olha esse outro, gente! Eu não trouxe nada pra domar. Meu Deus, isso aqui parece um esqueleto. Olha que coisa mais linda. Ai, gente, tantas cores lindas. Que evento, minha... Opa, piruzinho, piruzinho! Vou tirar várias taxidermias que deu... Ó, tem mais um aqui do lado, ó. Consigo fazer várias estátuas deles, ó. Dois piruzinhos aqui, ó. Ah, esqueci da taxidermia desse aqui. Na verdade, dei mais uma mordida sem querer. Vamos lá, peru. Esse aqui eu vou tirar. Ah, tem dois! Tem dois! Boa! Aí, matei um. Esse aqui tá bem doido. Pra lá e pra cá. Ai, já farmei o corpo... Ai, farmei o corpo dos dois. Mais 14. 45! Mais 5 e eu vou pra base, hein, Abel? Mais 5. 5 fúrculas. Acho que mais um. Tá quase nada. Tá super pra trás aí. 39? Ah, tá bom. Tá bom. Aqui, achei mais um. Achei mais um. Um dodôzinho. Já matei os dodô pra spawnar mais peru, né, gente? Esse aqui eu vou tirar. Esse aqui eu vou tirar, porque esse aqui eu não vou morder mais. Vamos ver. Mais um. Boa. Vamos ver quantos agora. Ai, não acredito. Quantos? 48? Ah, não. 48 não, falta pouco. Aí eu já botei a minha skin. Eu coloquei o Abel pra trabalhar, gente, pra ele pegar a dele. Porque vocês viram que não é easy, né? É, mas aqui não tem, né? Vou fazer o quê? O Abel fez as duas lá no mapa Ragnarok. Mas lá é mais fácil de achar Dodô do que aqui.
Vamos ver. Aqui, eu tô escutando, ó. Não tô te vendo, mas tô te escutando. Aí, agora eu tô vendo o peru, ó. É a única coisa que não morre tão fácil, né? Ó, eu upei um nível, galera. Agora eu tô dando 2.900 de dano. Aí, ó. 52! Quanto que é pra fazer os outro, as outras skins? Você lembra, Bel, mais ou menos? 15, ó, aqui, ó, mais um, ó. Nossa. Ó, pra quem quiser ver onde tá eu tô... Finlândia, amor. Tô aqui no canto onde você tava, ó. Eu queria achar um peru coloridão pra poder fazer uma taxidermia. Vou terminar esse canto da praia, porque... Opa! Dodô. Porque tá me dando sorte, né, gente? Não podemos perder as oportunidades. Aí eu até te dou uns, meu anjo, se você quiser. Vamos ver. Aqui... Ó, já tô aqui. Nossa, esses ladrãozinhos aqui me adoram. Ah, achei que é um peru? Ah, não é não. É um dilo. É um dilo. Minha estamina tá acabando. Acabou, na verdade, né? Vai, Dodô. Cadê vocês? Aqui em cima, mais um peru. Tô ganhando do Abel. Deixou pra mim, não viu esses daqui? Ou eles spawnaram rápido, assim? Ó, tudo tá me atacando porque eu bati no peru, tá vendo, gente? Ó. Aí, beleza, mais 3 fúrculas. Show de bola, consegui 60, exatamente 60. Tá top, galera. Então essa parte aqui, ó, melhor lugar pra vocês irem farmar, hein? Vamos ver. Tá bom já, vou voltar lá pra base. Vamos voltar. Eu vou deixar um pouquinho pro Abel, né? Porque senão o Abel fica sem. Aí, ó. Teleportar de novo pra base, né, galera? Vamos lá. Vou guardar aqui o nosso Carcarodontossauro. Ué? Ah, eu não posso levar dano, que cancela o teleporte. Interessante, gente. Vocês viram que eu caí do bicho, levei dano e o teleporte cancelou. Doideira. Não sei. Nunca reparei, Abel. De verdade mesmo. Aí, ó. Beleza. Vamos teleportar. Achou mais um? Aê! Ah, a taxidermia dele. Nossa, que lindo. Que lindo. Vê se você consegue pegar. Aí, ó. Vamos pra casa. E vamos fazer a skin mais top que tem, galera. Vamos fazer uma skin top. E também colocar a taxidermia deles no chão, né? Vamos lá. Nossa! Do meu lado! Aê, ó! Ó, Abel aqui, ó, do meu... Ó, amarelo ali. Cadê? Aqui, ó, amarelão. A Abel já tirou a taxidermia dele. Quantos que você tem aí? Tá com quantos? Tô com 60. Aí, eu te dou 5 e tá tudo certo. Vamos lá pra base, então. Chegamos na base e agora vamos fazer a nossa skin. Vou colocar aqui dentro, galera, as fúrculas, tá? Acender o fogo e tá aqui, ó. Consigo fazer todas essas daqui que estão em branco. Vou fazer essa aqui, é claro. E agora o Abel vai chegar com o restante dele pra fazer mais uma, meu anjo, na frente da casa. Ah, ainda tá. É porque aqui tem água. Fica do ladinho. Aí, ó. Do teu lado aí, ó. Aí, ó. Coloca aí dentro o resto dos seus. Aí a gente já consegue fazer mais uma skin. Beleza, ó. Vou fazer a do Abel. Prontinho. E agora eu tenho a opção de fazer outras skins aqui. Só que eu vou fazer um chibi, galera. Só pra ver qual chibi vai vir. Se você fizer esse chibi comum, esses aqui vem os comuns. Esse aqui vem os raros, tá, galera? Então eu vou fazer um desse aqui pra ver qual vai vir. Pegou a sua já? Beleza, vamos ver. Chibi de Mosasauro, chibi novo! Aí, eu não gosto muito desse chibi, porque eu não acho ele muito bonito. Mas, ó, chibi de Mosasauro, galera, que é um chibi novo que veio aí no evento, ó. Olha que legal. É claro, eu não vou usar ele agora, eu vou continuar usando o meu, porque ele já tá nível 4, ó. E a roupinha é o seguinte, galera, a roupinha... Você vai tirar a skin aqui, ó, e vai colocar a sua roupa. Tá aí, Piruzusa Geek! Olha aí, galera, a roupinha. E o mais legal é que você também pode personalizar ela. Olha só que legal que fica, ó. Não é uma skin barata, ó, a Bel já tá adiciando ali, ó. Deixa eu ver se eu acho meu corante. Olha aí, peru, amor. Aí, pera aí, Abel, deixa eu ver. Aê! Dá um turn around, meu anjo, turn around. Vai. Aí, ó. Essa aí é a roupinha, então, do peru do Abel, ó. Você pintou os pés? Você não precisava ter pintado o pé dele. É. Agora eu vou pintar o meu, ó. O meu eu gosto de pintar a região 1, a região 5
E a região 4. O resto, o pé, a barriga, essas coisas, eu gosto de deixar dessa cor mesmo. Olha só que legal que fica, gente. Dá pra personalizar. Agora vamos para a parte da taxidermia, Bel. Taxidermia pequena, temos aqui. Temos a média, deixa eu ver se tem mais alguma aqui. Taxidermia grande, tem grande também, beleza. Onde nós vamos colocar isso, minha gente? Deixa eu ver como é que tá essa área aqui, ó. Essa área aqui tá uma bagunça. Eu acho que do outro lado aqui, ó, onde tem os bichos, ó, aqui cabe, ó. Tem o Dodô aqui, ó. Tô fazendo umas taxidermias doidas aqui, ó. É grande, né? Eu vou colocar grande, só pra gente ver o tamanho que fica o peru, Abel. Depois a gente recolhe. É meu piruzão. Aham, vamos colocar aqui, ó. Pode ser em qualquer lugar mesmo, que eu provavelmente não vou deixar esse grandão. Abel, coloca o amarelo aí. Eu quero ver esse amarelo bonito aí. Ah, é que tem como... Ah, que lindo, Abel! Nossa, fica muito legal! Vou colocar agora na média, vamos ver. A média e a pequena, vamos ver como eles vão ficar. A pequena, aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, não, nossa, que lindo. E dá pra mudar a pose dele? Pose seguinte, não. Ele não tem pose seguinte. Nossa, mas deixa o ciano aí, ó. Ó, galera, esse aqui é normalzinho e esse aqui é o médio. Então dá pra fazer sim taxidermia deles. Olha só que legal, gente. Aí dependendo da cor que você matou ele, ó, é a cor dele, ó. Esse aí é preto com ciano. Vamos ver esse outro aqui. Esse aqui é branquinho mesmo, ó. Show de bola, galera. Objetivo concluído. Conseguimos fazer as nossas skins. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de me seguir. Segue o Abel também e confere as nossas séries antigas. Tem série completa de vários mapas aí no canal. Isso aí, meu anjo. Isso aí, galera. Obrigado, galera, pela companhia de vocês. Valeu. Falou.